sofre. Tem dia aí que a gente não dorme de noite, né, Neto? Ela chora. O medo. O medo. Dizendo que a sonda dela tá doendo. E eu não posso fazer nada, porque... a gente dá remédio, não adianta, porque tá tudo assado. Tem dia que sangra demais. Desempregada e sem dinheiro, Ludmila mora de favor na casa de um cunhado em Goiânia. Ela se desespera diante da filha de 6 anos, que teve as partes íntimas dilaceradas por tiros. Isso aconteceu há mais de um ano em Itaberaba, a quase 400 quilômetros de Salvador, na região da Chapada Diamantina. A menina estava com o pai quando ficaram no meio de um tiroteio. Na hora que os caras chegou para atirar no rapaz, então ele não olhou para o lado para ver quem estava na rua. Aí ele atirou, os 2 tiros pegou nela e meu marido ainda não tinha visto que os tiros pegou nela. Aí ele abaixou com ela, aí tentou pegar ela e sair com... Para proteger a filha. Para proteger. Aí ele abaixou por cima dela, mas aí os tiros já tinham agarrado nela. Na UPA já deram praticamente que ela estava morta, porque disse que já tinha agarrado uns 3 tiros nela. A enfermeira falou, falou com o policial, não falou nem com a gente. É, atingiu 3 tiros já nela aqui, a gente já achou. E pelo visto, furou ela todinha. Aí pronto, aí a gente entrou em desespero. Pouco mais de um ano depois de ser atingida pelos tiros, a criança que completou 6 anos quase não fala. E só recentemente voltou a caminhar. Ela usa sonda e bolsa de colostomia. O tio, que trabalha como auxiliar de churrasqueiro num restaurante da capital, diz que a família inteira sofre ao ver a criança nessas condições. Ela não tem uma vida normal e ela faz a família toda sofrer. A gente já sofre já com minha sogra que está doente e aí a minha sobrinha na família também. E aí é uma tristeza imensa dela ver nessa situação, mas a gente sempre tem a esperança que tudo vai dar certo, que ela consiga fazer a cirurgia, que volte a ter uma vida normal, como qualquer criança, que ela volte a brincar. A criança foi atingida por 3 tiros. 2 tiros atingiram as partes íntimas e um terceiro tiro, a gente pode ver, tem até a marca aqui na perna esquerda da criança. Ela ficou vários dias no centro de tratamento intensivo, uma espécie de UTI, e com o tempo ela ficou sem andar. Ela perdeu o movimento, mais ou menos o quê? 2 meses sem conseguir andar. 2 meses sem conseguir andar. Perdeu o movimento totalmente das pernas e não andava. A gente botava ela em pé, ela não conseguia andar e ficava pedindo para o pai dela, que ela é mais apegada ao pai. Ô pai, me tira daqui, eu quero andar, eu quero andar, eu quero sair daqui. Ela ficava pedindo, meu Deus, me tira daqui, eu quero sair daqui, eu quero andar, eu quero brincar. E ela ficou mais ou menos 2 meses em cima da cama. A situação foi tão grave que quando a criança foi levada para a unidade de pronto atendimento, os médicos chegaram a falar que a situação dela era quase que irreversível ali. Foi, ele disse que ela ia entrar na sala de cirurgia, mas não sabia se ela ia voltar viva. Porque era grave. Porque era grave, o caso dela era muito grave. Aí ele disse à mãe, ela vai entrar, mas fica forte porque a gente não sabe se ela vai voltar viva. Então, o fato dela estar viva hoje já é um milagre. Já é um milagre de Deus. Um milagre de Deus, oração, que a gente fez corrente pra ela, a avó dela, todo mundo. E a gente pedia. E o médico deu praticamente que ela não ia voltar. Ele falou com toda certeza. Ó, sua filha não vai voltar. Ela vai voltar médica. Pode avisar o pessoal lá. Eles mandaram avisar o pessoal lá da minha família, que já era para preparar tudo, porque ela não ia sair da sala de cirurgia viva. Só que o sofrimento dessa criança estava só começando nessa época, porque depois que ela foi para casa e estava aguardando uma cirurgia, começou uma infecção nas partes íntimas. E quando a Ludmila conseguiu levá-la novamente para o médico, acabou descobrindo que uma gaze havia sido esquecida no corpo dela. Foi, esqueceram uma gaze dentro dela. Foi uma troca de sonda, porque ela usava sonda de xixi. Então, a sonda de xixi estava grudada na uretra, por dentro da vagina. E quando elas puxaram, vieram um pedacinho branco. E isso provocou uma infecção? Provocou uma infecção, ela tinha febre, e a febre era de 40, não abaixava, a gente dava remédio, levava, eles mesmos lá davam remédio, não sabia o que era, a infecção já estava forte já estava grave. O médico disse que se não tivesse tirado aquela sonda naquele dia ali, que ali sim ela podia ter morrido,
porque a infecção estava muito forte. Só que a partir desse momento que retiraram essa gaze do corpo dela, tratou dessa infecção, aí começou aquele processo de lutar pela cirurgia para a reconstrução das partes íntimas. É, Feira de Santana na Bahia, Salvador, a cirurgia chegou a ser marcada várias vezes, mas não foi realizada. Não foi realizada, várias vezes, marcaram mais de 2 vezes e nunca foi realizada. Sempre ligava, dando a desculpa e da vez que pediu, eu... pediram a ressonância, faltando uma semana para fazer a cirurgia, eu não tinha condições. E aí eu fui pedir ajuda aos parentes, aos familiares, aos vizinhos, todo mundo ajudou. Aí que eu consegui fazer. E quando me entregaram a ressonância, já não dava mais para fazer a cirurgia dela. Aí foi adiando e tá até hoje, nunca foi marcada. Isso porque o que a Ludmilla tá dizendo é que a última vez que marcaram a cirurgia para criança foi em agosto do ano passado. Só que o hospital, né, o poder público não forneceu a ressonância, você teve que reunir ali R$ 1.650 com a família para fazer o exame particular. Só que quando o exame foi feito, já tinha passado a data marcada para fazer a cirurgia, aí a cirurgia acabou sendo adiada mais uma vez. Mais uma vez, foi adiada mais uma vez e assim foi. Eu sempre ia lá, pedia pelo amor de Deus que ela não estava aguentando mais, que ela estava sofrendo, que ela pedia para fazer a cirurgia dela. E eu ia sempre lá e ele dizia que estava sem vaga, que nunca tinha vaga, que era para esperar porque não tinha vaga para fazer a cirurgia dela. O desespero de vocês só aumentando? Só aumentando e aumentando. Ela ficou 1 ano sem estudar, porque como ela usa sonda, ninguém quer trocar. Aí ela é muito sensível ao lugar, aí ninguém quer trocar ela, só eu troco. Ou às vezes ela troca também, que ela sabe, ela aprendeu a trocar, mas é ruim deixar ela trocar porque pode pegar uma infecção, ser pior. Aí sempre é eu para trocar ela, então não tinha como eu ficar na escola. Então eu preferi tirar ela da escola e ficar em casa com ela. Ludmilla é jovem, diz que precisa trabalhar, mas não tem como deixar a filha sozinha. O pai da criança ficou na Bahia, onde trabalha fazendo bicos como segurança. O que ele ganha mal dá para pagar as despesas com a alimentação. No pequeno barracão, que fica no Jardim América, em Goiânia, a família tem pouco espaço. Passa por dificuldades até para comprar as sondas e bolsas de colostomia. Parei de trabalhar, só meu marido trabalhava, fazia bico, trabalhava um mês todinho para ganhar R$ 350 para sustentar eu, ela, sonda. Que só um pacote da sonda que a gente comprava era R$ 7, era um pacote por dia. Para piorar ainda mais a situação da família, a avó da criança de quase 60 anos descobriu que está com câncer. Está fazendo radioterapia no Hospital Araújo Jorge. Sem dinheiro até para pagar as passagens de ônibus para ir ao hospital, Dona Rosimeire também se desespera. Além da luta contra o câncer, Dona Rosimeire está preocupada com a saúde da neta. A menina precisa fazer a reconstrução do ânus e da vagina, mas não consegue pela rede pública de saúde. Sofro muito, com certeza. É uma menina muito apegada a mim. Eu tenho muito amor a todos, né? Eu tenho muito neto, eu gosto de todos, mas ela foi criada comigo. E a gente lutando para fazer a cirurgia dela. Ninguém tem condição de fazer a cirurgia particular, que é muito cara, né? Então, a gente sofre tudo por causa disso. Todas as despesas da casa são custeadas pelo Ermelino. A situação de dificuldade, segundo ele, beira o desespero. O que ele ganha no restaurante mal dá para comprar comida e pagar o aluguel do barracão. Ele mora aqui em casa com a gente está precisando de, até de ajuda, porque as coisas aqui no governo tá tudo cara e a gente ganha pouco. E as despesas aumentaram. É, e aí as despesas aumentaram. Ao ver as dificuldades da família e o sofrimento da menina de 6 anos, não nos restou outra saída, a não ser pedir ajuda. A situação da criança é tão preocupante que, ao ver o sofrimento dessa menina há 1 ano e 1 mês sofrendo com as consequências disso que aconteceu aqui, não nos resta outra alternativa em pedir ajuda, né? E aqui eu vou recorrer a um conhecido nosso, um dos médicos mais respeitados do Brasil, Dr. Zacarias Calil, que é especializado em cirurgias pediátricas, ele que... faz muitas cirurgias com separação de gêmeos siameses. Eu vou ligar para ele e... Oi, doutor Zacarias, tudo bem? Tudo bem, você? Obrigado. O doutor Zacarias Calil,
ele que tá comigo aqui. Doutor Zacarias, a gente tá gravando aqui, eu tô ligando pro senhor para contar a história. Eu vou mostrar pro senhor aqui no celular, essa criança que tem 6 anos de idade, o senhor tá vendo aí, ela levou 3 tiros, de vítimas de bala perdida na Bahia, e essa menina tá com a família aqui em Goiânia, né, sofrendo, precisando aqui de ajuda, e eu queria, né, o senhor teria condições de alguma forma ajudar essa criança, doutor? Sim, né, ela é própria da nossa especialidade, né, a idade dela, né, extremamente, assim, compatível com a cirurgia pediátrica, né, então nós temos que examiná-la e ver qual seria a conduta a ser tomada em relação a isso. O senhor poderia recebê-la então, doutor? Sim, sem dúvida. Ela pode me procurar lá no Hospital Materno Infantil, né? Nós vamos examiná-la. Muito obrigado. Obrigado, senhor. Tá, até logo. Minha esperança é essa. A esperança minha é que ela consiga fazer a cirurgia para ela ter uma vida normal, de uma criança normal.